É o vermelho Volkswagen. Os burucutu do Palio. Banco do Agile. GSI. Esse é um do Vectra GLS 94. É o modelo Sport da BMW. Nossa, cara! Corsa último dono. Plug Play. Retrovisor Fórmula Indy. Sentimentumers, começando mais um vídeo aqui no canal 7008, sejam bem-vindos, projeto de férias com a 7008. Ó, isso aqui é estilo, é pra quem tem, viu? O que vocês acharam? Comenta aí, eu sei que vocês vão me zoar pra caramba, porque meu shortinho. É, rapaziada, pô, então a gente tá no Nordeste, né, galera? Então tem que ter estilo, né? É o seguinte, vou explicar pra vocês. Esse projeto de férias com a 7008, o motivo justamente é esse. Eu, 8 anos de YouTube, eu nunca tirei férias, mano. Nunca tinha. Eu falei, pô, vou fazer um projeto. Eu vou num evento que aconteceu lá em Natal e de lá eu vou fazer férias. Um passeio mesmo, tirar férias. Só que as nossas férias é assim, ó. Onde chega tem gente, tem carro. Então vai ser umas férias gravadas. Quero agradecer imensamente a todos os nossos patrocinadores que estão incentivando essa nossa dedicação. Essas nossas viagens pelo Brasil estão dando muito certo, galera. Muito legal, muito conteúdo bacana. Tem muito vídeo do Sul ainda para subir. E aí, a partir de agora, eu vou mostrar para vocês um pouco da rotina da galera do Nordeste. Aqui, pessoal, nós estamos em Mossoró. Eu encostei para dormir aqui nesse hotel. O pessoal ficou sabendo e já encostaram. Aí eu falei, né? Pô, não vou perder a oportunidade de mostrar os carros da galera. Beleza? A Alequinha tá ali organizando as coisas. Os nossos patrocinadores também, eles enviaram alguns produtos para que a gente possa presentear os inscritos que a gente encontra nas gravações, na estrada, que encontra com a gente aí vendo os stories do canal 7008 no Instagram. Enfim, aí ela fica organizando todos os detalhes aqui, né, Alequinha? Hã? Top demais. Muito brinde, muito brinde legal. Agradecer, galera, ó. Securities, Proteção Veicular sempre com a gente, né? Luzian, Altac, Radiex, Castor, AZ Acessórios, Pneu Free, WD40. Essas empresas entraram com a gente também no projeto de férias com a 7008. Olha o logo, que legal. O logo que meu amigo Farofa Carton fez e nós reestilizamos ele. Ai, que bacana. Show de bola. E a vanzinha tá rodando, hein, rapaziada. Já rodamos mais de 3.500 quilômetros. Mas vamos fazer o seguinte. Vamos conversar com essa galera enquanto a Leca termina de organizar as coisas aqui. Inclusive, até a nossa loja a gente trouxe pro rolê, ó. Até a lojinha trouxe. Trouxe tudo. E ai, quero dar também as boas-vindas ao Fiamon, que é o nosso parceiro. Vocês provavelmente viram no vídeo anterior aí do Uno. Fiamon tá com a gente agora também no projeto. Isso aqui é lançamento, a moldura Peugeot 206 e 207. E nós vamos presentear também seguidores da nossa trip, hein? Você é doido, é muito... Olha, aqui é muito presente, hein? Muito presente. É muita coisa, é muita coisa. Bem, vamos falar com essa rapaziada animada aqui. Eu quero saber de quem que é esse Corsinha, que tá a coisa mais linda. De quem que é? É seu. Então chega mais. E aí, meu querido? Fala seu nome pra galera. É o Bruno, Bruno do Corsa. Bruno do Corsa. Vem cá então, Bruno. Vamos explicar pra galera que projeto foi esse. Me explica uma coisa. Que ano que é o Corsinha? 94. Ele tá todo trabalhado na ponta de eixo, levantando longarina, motor, mecânica toda trabalhada. Fez tudo no Corsinha, tudo, né? Tudo, do zero. Quanto tempo faz que você tem o Corsinha? Eu tô com ele já 4 anos, mas 3 anos foi montando. 3 anos de projeto? De 3 anos de projeto. Isso aí é pra explicar pra galera que acha que é assim, ó. É fácil. Hã? É o segundo Corsa já que eu tenho. O primeiro eu destruí pra poder acertar nesse primeiro. Não. É. Destruiu o primeiro pra acertar. É complicado, né? Vamos começar pela cor aí, cara. Eu tô vendo que ele tem um vermelho diferenciado. Esse é o vermelho flash, Volkswagen. É o vermelho Volkswagen. É um vermelho diferenciado pra linha Chevrolet, né? Sim. E ficou bonito, hein? Ficou aceso. Ficou aceso demais, hein? Indo aqui pra lateral, eu tô vendo que esse retrovisor aqui, ele é diferente também, né? Que retrovisor que é esse aí? Esse aí é o conhecido como retrovisor Fórmula Indy. Eles são de competição da Fórmula Indy, do Corsa, de corrida. Ele tem essa entrada de ar aqui, ó. Olha que legal, galera, a entradinha de ar. Nossa, bonito fica, hein? Pra galera que tem Corsa, fica a referência aí, viu, galera? Fica um estilo bem diferente no Corsinha.
Fica bem legal. Ei, vamos falar um pouquinho aqui de conjunto, aproveitar que tá aqui do lado, conjunto de roda e pneu, aproveitar e mandar um abraço para nossos amigos da Pneu Free. Lembrando que o canal 7000 tem o um cupomzinho de desconto lá, em 2% de desconto em todo o site da Pneu Free. Vamos lá, que roda e pneu que você tá usando aí? Eu tô usando a 17, tala 6, concept, Vulcano, né? Sim. E tô usando o pneu 16540, 17. Que tem um pouquinho mais de borracha, apesar de ser fininho, mas tem um pouquinho de borracha. Até porque aqui nas ruas de Mossoró o bicho pega, né? Pega, fiquei pega sabendo. De verdade. Pega com força. E os pneus foi comprado pelo Pneu Free. Foi comprado lá pra Pneu Free? Pneu Free. Alô, Pneu Free! Aí, ó, tamo junto, e nada combinado. Combinei alguma coisa? Não, senhor. Não, né? Não tem o essa... O melhor preço hoje e qualidade é Pneu Free. Que da hora aí. Olha só, galera, que louco. Bem, vamos dar um 360 no seu Corsa último dono aqui, né? E pra ficar nessa altura, o que que você aprontou? Porque, olha ali, tá engolindo, quase chegando na metade da roda ali. Eu fui feito trabalho de caixa e ponta de eixo de 8 furos. Ponta de eixo de 8 furos? Como que é isso? Ela é bem maior, a ponta de eixo. Se você dá uma focada lá, o eixo quase pega na roda. Deu uma... Fica bem ali, vamos ver. Ah, ele fica quase encostando na roda ali. Quase encostando. Vamos ver se dá pra mostrar. Nossa, cara! É um fio de cabelo. É um fio de cabelo, meu. Mas pra andar assim não tem jeito. Tem que ser. Tem que ser assim, né? Tem que trabalhar o carrinho. Tem que ser assim. Bem, vamos continuar aqui pra trás? E aí, olhando aqui, eu conheço esse aero aqui. É de um Corsa muito desejado pela galera. Pela galera, GSI. Top de verdade. Não tem jeito, né? É bonito demais. E raro. Esse difícil achar? Difícil. É bonito demais. Principalmente aqui. Mostrar pro pessoal o detalhe. Não adianta, dá um charme pro carro, galera. Olha que coisa mais linda. Bem, vamos aqui na traseira. O que, que você aprontou aqui? Você só escureceu um pouquinho. Só as lanternas, deu uma escurecida. Um reboquezinho funcional. E a mala? E a mala, vamos lá. Tem projetinho especial? Tem projeto. Vamos lá. Vamos ver a mala. Olha só, galera. Temático ainda, hein? Que chique, cara. Olha só como ficou, hein? Tem sonzeira, tem suspensão a ar e é temático. E é temático. Então vamos fazer o seguinte, vamos começar falando que suspensão que é essa que você está usando. Hoje eu estou usando a Castor. Castor, estou usando o bloco de válvula. Estou usando mangueiras prensadas, bolsa, tudo Castor, cilindro Castor. Tô fazendo um novo projeto, esse aqui já tá saindo de cena. Ah, é? Isso. Mas aí você fez uma temática legal aqui, porque você tentou unir a suspensão a ar e o somzão aqui, porque tem logo o matador ali. Justamente, e logo o Corsa que ele tem uma mala minúscula, né? Para juntar isso tudo aqui deu um trabalho, mas deu certo. E um detalhe que eu vi aqui, nós vamos pro interior já já, galera, mas a mesma costura que tem aqui, ele fez um detalhezinho lá no painel, ó. A mesma costura. Colocou a fonte aqui do lado, aqui tem um, é um equalizador? É, um processador. Processador aqui. Dá um som bom. Então, somzinho legal. É atrevido. Show de bola, hein? Bem, vamos lá pra dentro? Vamos mostrar pra galera o que, que você aprontou aqui. Eu vou ali do outro lado, então, porque eu sei que esses bancos aqui também são especiais. São especiais esse banco aqui, galera. Nossa, Corsinha não tem jeito, chama muita atenção da galera. Ó, vamos lá. Vamos falar desse interior pra galera aí. Me explica que bancos são esses aqui, meu parceiro. Esses bancos aqui são os bancos do Agile. O banco do Agile, ele tem essa pegada, é um banco bem mais confortável. E bonito, hein, meu? E bonito. E sem contar que para o Corsa, carro de duas portas, ele tem a vantagem que ele já vem o vasculhante. E você tem a opção de você deitar para o passageiro sim entrar. Você não precisa de tanta adaptação. Mas para adaptar... Olha só como que ficou aqui atrás, galera. Se liga no charme. Ó. Olha isso. É todo o mecanismo que, do Corsa. Que ano que é o Agile, você sabe? Para galera pegar referência? 2004. Agile 2014. Agile 2014. 2014. Ó, pessoal, pega a referência então. Os bancos Agile 2014. Se liga como é que fica. Eu achei perfeito. E pra adaptar, como é que foi? Foi muito difícil? Não. Plug play. Chegou, encaixou, perfeito. Não tem que cortar o banco? Nada, só o nada, trilho. Nada. Só somente o aproveitar o encosto traseiro do Corsa. Somente esse aqui. Aí você só colocou a forração. Só tirei a forração e coloquei. Fácil também. Não tem bicho de sete cabeças. E o trilho?
O trilho perfeito. Corre de boa. Então, mas não adaptou nada? Nada. Nada, caramba. Nada, nada. Show. Aqui, ó. Vamos pro painel. O que eu falei pra vocês, galera? Que ele fez aqui só um charmezinho, né? Isso, combater com a mala. Ô, faltou aqui aquela multimídia da Fiamon, hein, meu parceiro? Cara, mas você tá, tamo na batalha, cara. Oi, você viu, né, que eu te falei que vai aqui, né? Top, top, top. É que o momento não tá podendo, mas vai dar certo. Ah, mas isso se chama projeto, né? É, senão não tem graça, né, se fazer tudo de uma vez. Pois é. Agora, vamos subir um pouquinho pra cá, ó. Ah. Olha aqui o charme. Isso aqui... Ah, me explica. Isso aqui é culpa sua. Culpa sua. É minha culpa? É, o primeiro carro eu coloquei um teto... Não deu certo, entrava mais água do que... Ah. Já nesse outro aqui, foi quando você iniciou o projeto do Celta, 7008. Aí você viu? Aí eu vi, junto com outro amigo meu, Bigode, Santa Catarina, ele me induziu também muito. Tá aí, coloquei. Que você pegou referência porque lá eu não cortei só o teto, eu peguei a folha. Pegou a folha pra ficar perfeito. Ah, é? Mas agora eu vou pra prova real, tá? Que eu sou chato. Show de bola. Posso mostrar? Pode. Prova real aqui pra galera, ó. Não, não dá nem pra ver a emenda, ó. Certinho. E de que carro que é esse aqui? Esse é um do Vectra GLS 94. Ó, pega a referência. Aí ele faz o chapéuzinho igual tá aqui e ele recolhe pra dentro? Como é que é? Aí, ó o charme que fica. E lembrando, o forro é o do Vectra também. O forro do Vectra. Aproveitou, fez o recorte. Pouco com esse, você tem uma ideia, o do Vectra ele é menor do que o do Corsa, o forro. Eu tive que fazer uma emenda no final, sim, com um pedacinho do Corsa para poder dar certo. Aí, ó. Perfeito. Todo elétrico, tudo funcional. Isso que é legal, tá vendo? Aí, galera. Eu, sério, eu fico feliz quando eu consigo gravar vídeos pra galera. E os vídeos se tornam referência. Referência de ideias. Ó, lembra da frase? Dividir conhecimento, compartilhar informações. Não adianta, cara. Olha aí que da hora. Ele pegou a referência lá do Celtinha e aplicou aqui no carro dele. Eu fico muito feliz em ver isso aí. De verdade. De verdade eu fico feliz. E parabéns pelo seu Corsa. E tem mais coisa, não acabou por aqui não, viu galera? Além de tudo isso que ele mostrou pra vocês... Vamos aqui pro farol que você fez duas graças aqui. Primeiro, vamos pro projetor aqui. Que projetor? Que você aprontou aqui? Esse projetor é o modelo Sport da BMW. Foi colocado, feito tudo em casa, né? Da BM, aí fez da uma BMW, máscara negra. Fiz uma máscara negra, tudo os piscazinhos laranja. Perfeito, ficou show de bola. E colocou aqui o... Os burucos tudo palio. Do palio? Isso. Pra o esguinchozinho. Porque o do Corsazinho, ele é muito pequenininho, os carrapatinhos. Uhum. Aí como eu aproveitei e troquei os de cima, aí eu coloquei os burucutu do palio, que fica mais charmoso, fica uma pegada mais europeu. Ficou bonito. É, você deve ter visto o Corsinha que eu gravei lá, europeu, né? Você viu aquele para-choque que a galera deseja pra caramba. Aquele preto do começo, lembra que você filmou? Sim, lembro. Que tinha o... Eu peguei referência, hoje eu uso um bag. Uhum. Esse carro aqui é da minha família. Carro dia a dia. Sim. Viajo, faço tudo. A família é grande. Hoje eu uso um bergzinho, que é meu guarda-roupa. Aí, ó. Também porta-mala não tem mais, né, meu parceiro? Aí não tem o que fazer. Tá aí, ó. Conjunto perfeito no Corsinha. Você tá maluco, hein? Rapaz. E como que é o cenário aqui de Mossoró? Como é que é? A galera gosta bastante? Ah, como é que é? A galera curte demais, cara. Curte, curte. Hoje a gente... precisa somente hoje de um incentivo a mais, um alguém de cima aí para nos ajudar, que hoje a galera aqui é louco, vai, ó, já estão falando ali que talvez quando você voltar aqui já tem gente que vai baixar carro, a galera já estão querendo se reunir, o que, que vai ser os projetinhos para sua volta. Sim, olha essa, é o carinho também, eu tenho um carinho, você sabe disso, não é média não, eu tenho um carinho demais pelo pessoal do Nordeste, e assim, eu, pelo que eu lembro, tá, desculpa se eu tiver enganado, eu acho que eu fui o primeiro canal de grande audiência a dar ouvidos, a dar olhos e visibilidade pro Nordeste. Com certeza, com certeza. O que eu digo no nicho de carro customizado. Eu acho que eu fui um dos primeiros a vir pra cá. A galera aqui, quando falou que você tava aqui, cara, ontem, desde ontem que o pessoal tá fazendo campana, tá ali a pegar em algum canto. É. Não, e detalhe, eu tô falando isso, mas isso eu tô falando há 6 anos atrás. Eu sei, justamente. Quando eu vim aqui a primeira vez. Justamente, por isso que hoje Mossoró tem esse amor por você. Que carinho da hora, que carinho legal. Abraça você, cara. De verdade, que carinho legal.
Meu parceiro, parabéns mais uma vez. Obrigado, viu, minha joia? Parabéns mesmo pelo carro, top demais, tá? Chique demais o seu, hein? Parabéns. Olha só, galera. Pra você que tem Corsinha, já pega esse link, passa pro teu brother. Fala, ó, olha o Corsinha que o Alê conseguiu achar lá em Mossoró. Banco do Ágile. Pega essa receita aqui, que eu tenho certeza que é de sucesso. Eu mesmo, mais que aprovei, viu, galera? De verdade, gostei muito. E não tem muita adaptação. Ágile 2014, é isso, né? 2014. Ó, referência então, galera. Vamos lá. Ah, pega a receita. Ágile 2014. E o teto solar foi adaptado do Vectra GLS. 94. Tá aí. Receita do sucesso. Vou mostrar o vídeo do como foi feito para retirar o teto. Faltou energia no dia, vocês tiraram na picareta. Na talhadeira. Na talhadeira. Cara, foi. Tá aí, ó, sucesso. Top demais. Meu parceiro, muito obrigado. Eu vou fazer o seguinte: pro vídeo não ficar muito longo, eu vou mostrar no próximo vídeo esses dois aqui, ó. Ó a temática, ó. Se liga: Marlboro e, lógico, o quadradinho que tem que ter. Vamos deixar pro próximo vídeo. Beleza, meu parceiro? Obrigadão, viu? Muito obrigado. Eu que agradeço aqui, viu? Tamo junto. Parabéns pelo carro, viu? Obrigado. E obrigado por ter vindo aqui até o hotel recepcionar a gente. Tá aí, galera. Então, se você gostou do vídeo, vamos deixar aquela receitinha top? Estrala aquele like pra fortalecer a nossa dedicação. Afinal de contas, poxa, me fala, 7.800 é da rodagem, rapaz. 7.800 tá rodando o Brasilzão buscando carros pra vocês. Fala a verdade, se eu não tivesse indo a algum evento, alguma coisa, qual a chance desse Corsinha sair na 7.800? Qual a chance da gente poder mostrar essa possibilidade de customização pra você? Nenhuma. Entendeu? Então, assim, a gente não fica focado só no evento. A gente pega o carro e vai pra rodagem, vai praticamente no quintal da casa do inscrito mostrar conteúdo como esse aqui. Eu me sinto muito orgulhoso em ter um canal onde eu posso juntar com os meus patrocinadores que acreditam na gente e falar, Lê, vai lá, faz o seu, faz bem feito, faz do jeito que você quer, porque você merece, você tem um sonho de rodar o Brasil, você vai rodar com a ajuda dos inscritos e dos patrocinadores. Aí, ó, onde eu tô? Tô em Mossoró, galera, gravando um Corsinha, coisa mais linda pra vocês. É assim que funciona e é assim que vai ser até quando Deus permitir, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo e vamos nessa, que tem muita coisa pra acontecer ainda. Só um detalhe, rapaz, seu carro não tem proteção veicular, né? Ele não. Tem, porque seguro convencional não pega. Não pega. Vou dar uma dica pra você. Depois chama o Leandrão aqui nesse link aqui, ó. Chama o Leandro. Cara, seu Corsa tá muito bonito. Não fica vacilando com ele sem proteção, não. E além da proteção, tem o lance também. A gente só pensa, né, assim, de repente, ah, se roubarem e tal, roubo, furto, essas coisas, mas a gente é lasanheiro, né? Pode precisar de um guinchinho, pode, se Deus o livre, vem a bater em outro carro, já a proteção já vai lá, já cobre, tudo bonitinho. Fala com a galera da Security, vai por mim. Pode deixar, viu? Beleza? Valeu, tamo junto. Vamos nessa, galera, até o próximo vídeo. Ó, o que vem ali pra vocês? HB20 estilizadaço, hein? Chama! O carro, ele é tração traseira e é um C20XZ. É um C20XZ porque, na minha opinião, e muita gente fala igual, é a lenda da GM, né? O C20XZ é um motor assim como se fosse Graal da GM, né? Então, não foi fácil encontrar esse motor, foi muito difícil. E aqui ficou a mola e o amortecedor, que é de Astra. Essa mola aqui é de cabine de caminhão, do Volvo. Esse radiador aqui, que é o intercooler, ele é de uma Audi S4. I work in finance. God bless, no, this not by chance. Don't dab me, you're not my man. Don't at me, you're not my man. Mama said, don't buy it if you cannot buy it twice. I cop out the tools and I don't pump fake with the price. Always on the grind, I put in work with all my might. I know that he got me.